Gelson Materiais de Construção é uma loja preparada para oferecer o que há de melhor na linha de materiais de construção. Linha completa de pisos, revestimentos, vidros, material hidráulico e elétrico, areia, cimento, coberturas e tudo para um acabamento perfeito. Da fundação até a caixa d'água, tudo em materiais de construção você encontra na Gelson Materiais de Construção. Avenida 7 de Setembro, em Fátima, Bahia, atendendo a toda a região.